Pessoal, nós vamos fazer agora o bolo nega maluca. Para essa receita vai precisar de 4 ovos, meio copo americano, esse aqui, ó, americano de óleo. Essa mesma medida do copo americano de açúcar. Nós vamos bater e depois que tiver batido, a gente vem com a água fervendo. Já batemos o ovo com açúcar e o óleo. Agora vamos colocar 3 gotinhas de baunilha. 3 gotinhas. E uma pitadinha de bicarbonato de sódio. O bicarbonato ajuda o bolo a ficar pretinho. Agora a gente vai colocar a água fervendo aqui, ó. Um copo de água fervente. Tem que colocar essa água fervendo aqui, ó. Ligar a batedeira e cuidar para não queimar. Liga a batedeira, vai colocando a água. Pronto, coloquei a água fervente, bati. Agora nós vamos colocar 2 copos de farinha de trigo, 2 copos americanos de farinha de trigo, com 1 copo americano, faltando um dedo assim, ó, de chocolate em pó 50% com a cacau. 2 copos americanos de farinha de trigo, de boa qualidade. E um copo americano de chocolate 50%, faltando um dedo assim para encher. Agora a gente vai acrescentar aqui na mistura aqui, que tem 4 ovos, meio copo de óleo, 1 copo de açúcar, 1 pitada de bicarbonato, 3 gotinhas de baunilha, se quiser uma pitadinha de sal. Eu coloquei uma pitadinha de sal. Agora a gente liga a batedeira e vai colocando aos poucos essa mistura do chocolate com a farinha de trigo. E eu já volto com tudo já pronto. E por último, uma colher de fermento royal. Qualquer um, da sua preferência. Uma colher de fermento. Misturar bem misturado. Esse é o famoso bolo nega maluca. Ele é maravilhoso, fica molhadinho. Olha que massa maravilhosa, pretinha. Eu ponho bastante chocolate para ela ficar desse jeito, pretinha. Olha só que beleza. Prontinho, está na forma. Agora leve para assar em forno 180 graus. Mais ou menos 45 a 50 minutos, até você ver que tá bom. Você coloca um palitinho e está bom. Então vou levar para assar. E já volto. Pessoal, o bolo nega maluca ficou pronto. Olha isso. Tirei uma fatia para vocês verem. Vou cortar um pedaço aqui. Só para vocês verem. Olha isso, pessoal. O recheio é brigadeiro com Nutella. Olha isso. O bolo pretinho, como eu prometi. Feito com chocolate, 50% cacau. A receita está no canal. Entra lá, pessoal, no canal, se inscreve, compartilha, curte. Fala se você gostou da receita. E eu vou comer agora.